Linda, maravilhosa, o Fuad tá ali. Como é que chama a nossa nova que vai ficar no lugar da Gabi? Larissa. Larissa, pega o telefone da Larissa, passa pro Fuad, a Larissa e o Fuad fazer uma resenha. Eu vou pagar o jantar num chalezinho aqui pros dois, que tem aqui no Morumbi. Neto Tinder, hein? Neto o quê? Tinder, o que é Tinder? Relacionamento que une as pessoas. O que é Tinder, Sandra? Não sei. Ô, Sandro, se você tiver esse negócio de Tinder, eu vou quebrar suas pernas, hein, filha? É o seguinte, ó, Fuad, tá todo mundo lá. Só um minuto só. Vem cá, vou mostrar minha esposa pra vocês. Boa, garotinho. Para as pessoas que não conhecem, se não fosse essa mulher, jamais eu seria que eu sou hoje. Aê! Essa mulher Neto, fez... É o Valentine's Day hoje, dia dos namorados. É verdade. Estados Unidos. É verdade. Valentine's Day. Valentine's Day. Dá um beijo nela. Aê, Neto, o que é isso? O louco, bicho! Corinthians, o carinho pra jogar. É de língua e tudo, legal, cara. Né? Oh, pra beijar, beijar, eu beijo de língua, velho. Que? Não tem esse negócio comigo, não, irmão. Mas não é beijo técnico aqui. Não, exatamente. Beijo se eu fosse... Não é porque minha mulher tá aí, não. Eu vou beijar a Vera Fischer, beijo técnico. Vou beijar a Malu Madre na época daquele seriado que teve. Boa. Que beijo técnico? Mete a língua lá no céu da boca, velho. Tá de brincadeira, velho. Tá falando árabe agora, né? Não, não tô falando árabe, não. É o seguinte, é que a Sandra deixa eu totalmente... eu entendi. O que eu tava falando? Do Atlético, né? Do Atlético. Participe, é o seguinte, o que foi, Fábio? Por falar em furacão... Mas, Isabela, você nunca deu um beijo do seu namorado que tá lá em Portugal? Você nunca deu, Fábio, um beijo? Tá todo mundo vermelho, velho. Vocês não beijam a mulher que vocês amam? Você tá certo. Você não beija a Laís? Sim. Você não beija... Juliana. A Juliana? Você tá certo. Você não beija... A Carol, tudo arrumadinho? É. E o rapaz, aquele dia que quis fazer uma gracinha com ela, o que você fez? Pede desculpa. Botou o pé na cabeça do cara, pede desculpa, pediu desculpa. Aí, trouxa, mexer com a mulher dos outros. É o seguinte, coloca na tela aqui as eliminações da Libertadores, é isso? Eu sou isso na televisão, gente. Eu sou isso aqui. O Denis sabe disso, o seu Paulo sabe disso, a Mônica sabe disso. Eu sou isso. Se eu não for isso, eu não sou eu. Como é que eu vou beijar minha mulher? Bora, velho. Não é não? Maravilhoso. Pô, eu amo minha esposa, cara. Eu amo minha esposa. Ela trata bem meus filhos. Ela trata bem os filhos que não são delas. É uma mulher incrivelmente maravilhosa. Entendeu? E que me ajudou muito a entender como é que é a vida. Até um pouquinho, né, de respeito, né? Principalmente isso, cara. É ser o pai que eu sou e o marido que eu sou. Sabe, a Sandra fez isso por mim, eu agradeço demais. Tem outra Sandra que não presta, que é a sua mãe. Que isso? Vamos lá então. Elas são amigas, não fala isso, a minha o mãe quê? Tá assistindo, beijo mãe. Você é muito amiga mas da minha mãe também. A sua mãe largou seu pai só porque ele fumou uma maconha. Eu não sei de onde você inventou isso aí. É que eu vi seu pai dirigindo o carro. Onde você tava com seu pai dirigindo o carro que vocês estavam indo? Quando isso? Agora no seu Instagram, seu pai dirigindo o carro. Ele tava vindo trazer. Aí tá drogado, velho. Da onde que tirou isso? Meu pai vai no boteco assistir o programa. Tô brincando. Porque ele não tem, na casa dele, ele não tem TV fechada. E ele vai no boteco assistir o programa. Como chama o boteco? Porque ele é maconheiro. Os caras devem estar rindo agora. Márcio Landucci, lá do Campo Belo, lá o boteco. Beijão pro seu pai, que é um maravilhoso, e pra sua mãe Sandra, que se ela é incrivelmente... Se não fosse ela, você tava morto. Isso é verdade. Vamos lá, então. Coloca aqui o que você queria que eu falasse. Vamos lá. Retrospecto, Tomás, meu querido Vitor, o Pretzel. Você não tem nenhuma informação? Eu já passei várias. Você já deu um beijo assim com da sua esposa? Não tá satisfeito nunca, né? Já beijei, né?
Então vamos lá. Retrospecto do século da Libertadores. Oh, mentira, isso aí é verdade?